Nômade abatido. Localizações inimigas chegando. Matei o Firebreak. Transmitindo dados dos inimigos. Firebreak eliminado. Realizando varredura de inteligência. Eles já eram. Transmitindo dados dos inimigos. Eles já eram. Jax apagado. Realizando varredura de inteligência. Transmitindo dados dos inimigos. Eles já eram. Localizações inimigas chegando. Realizando varredura de inteligência. Buscando posições inimigas. Ações inimigas chegando. Buscando posições inimigas.